gente, seja bem-vindo ao meu canal Roger Crochê. Desde já eu peço você deixar seu like, você que não é inscrito, se inscreva, ative o sininho para ficar por dentro da notificação do nosso canal e seja bem-vindo. Também convido você a conhecer meu Instagram de trabalho, que é @rogercrochê1. Lá eu posto todas as fotos dos meus trabalhos e futuros trabalhos aqui pro nosso canal. Vou estar deixando o link aqui embaixo na descrição, tá bom? Bom, gente, hoje vim falar das nossas metas para 2020. Vim falar das nossas metas para 2020, né? Que não são poucas, é muitas. E vamos lá, uma coisa boa, gente, uma novidade. Eu consegui ativar o Seja Membro do nosso canal. Vocês viram aqui embaixo, embaixo do meu nome, tá azulzinho aqui, Seja Membro? Pois é, gente, eu ativei. O Seja Membro funciona da seguinte forma. Tem vários valores que a pessoa, ela pode tá ajudando o canal. Caso, tipo assim, ela goste do canal e tudo, se ela quiser tá ajudando, ela opta por um desses valores. E ele dá benefícios, gente. Ele dá vários benefícios. Tipo assim, quais, Roger? Ele garante videoaulas antecipadas. Ele garante a pessoa, tipo, o dono do canal falar seu nome, né, nos vídeos. Ele te dá selos de fidelidade. E aí o meu selo é uma bolinha de crochê, gente, com agulha. É o meu selo de fidelidade, tá? E aí se você virar um membro, ele vai trocando as cores, entendeu? Quanto mais tempo você for membro, mais você vai ganhando cores diferentes. E toda vez que você comentar qualquer vídeo ou qualquer live, qualquer ao vivo, vai aparecer lá, vai te destacar e vai estar um selo que você é membro. Então, tipo assim, ele te destaca dos outros, entendeu? Esses são os benefícios do Seja Membro. E eu, o YouTube, gente, ele deu essa ferramenta pra gente, pra tipo assim, mais pra quem se identifica com o canal e quer ajudar de alguma forma, entendeu? Aí ele deu esses valores. Metade, gente, tem aí valores de R$6,99, é por mês, tá? R$6,99, tem R$14,99, tem vários valores, tá? E aí você paga esse valor, é descontado no seu cartão, e quando você não quiser mais pagar, você só cancela. Não tem essa de ficar pagando, não. Você cancela a hora que você quiser. É metade, gente, tipo assim, R$6,99, metade é do YouTube. Ele pega mais que a metade. Então, tipo, se é R$7, ele vai pegar uns, acho que quase 4. Eu acho. Dizem que é mais da metade, eu não sei. Eu tava lendo lá e tá tipo em porcentagem. Esse negócio de porcentagem eu não sei, mas eu entendi que é mais da metade vai pra ele e o resto é nosso, entendeu? E aí é bom, gente, se seja membro. Por quê? Aí o que é que eu vou estar podendo garantir no meu? Eu não posso sair, eu vou entrando num assunto e já entro em outro. Eu vou estar garantindo, quem for membro do nosso canal, gente, eu posso garantir assim, sempre eu vou estar vindo e agradecer, falar o nome de quem é o membro do meu canal, tá? Eu vou agradecer sempre, sempre. E vai ter o meu selo, que é esse que eu falei pra vocês. Então, tudo que você curtir, comentar, vai aparecer e vai deixar claro lá que você é um membro do nosso canal e você nos apoia, entendeu? Isso é o que eu posso garantir. A videoaula, por trás dos bastidores, essas coisas adiantadas, gente, eu não posso garantir, tá? Aí eu tenho motivos, entendeu? Eu não posso garantir essas partes, tá? Porque, gente, eu sou meio burro pra essas coisas de internet, de, sabe? Aí eu vi lá que tem essas opções, eu pensei, eu não tenho ideia como é que coloca um vídeo antes pra só membro, eu não tenho ideia como é que funciona essas coisas todas. Eu tava pedindo ajuda até do nosso amigo Cícero Alencar, da professora Paty Kelly, do Flávio, que é o crochetaria oficial, sabe? Pra eles tirar minha dúvida, porque eu não tenho ideia dessas coisas, entendeu? E aí eles falaram que, tipo assim, acha melhor eu também acho melhor. É, eu sempre tá vindo agradecer quem é membro. Isso eu posso garantir pra você. Sempre quem virar membro, eu vou tá vindo agradecer, tá? Isso é uma coisa que eu garanto. E aí vai ter meu selo e vai ser destacado dos outros, tá bom? E esse que é o bom, gente, seja membro. Por quê? Ele vai ajudar muito, gente, nós, pra minhas metas de 2020 que eu tô querendo fazer. Vou falar uma coisa pra vocês. Eu não sei se você sabe, mas eu não tenho patrocínio. Eu não tenho patrocínio. Eu achei que eu tinha, mas pelo visto eu não tinha. Eu não tenho. Eu recebi aquela caixa que eu mostrei pra vocês e tudo, e foi só. Ninguém me enviou mais nada, né? Não fui atrás e também não vou atrás. E automaticamente eu compro meu barbante. E o que me pesa mais, gente, é o meu barbante, tá?
Muitas das vezes eu queria postar, tá postando mais videoaulas e tudo, só que não tem como, porque eu não tenho o barbante. Então, sempre eu vou seguir dessa forma. Posto videoaula, faço uma resenha, venho, dou dicas, posto videoaula, entendeu? Tá? Sempre vai estar dessa seguinte forma em 2020. Sempre vai ser assim. Vou manter a videoaula, vou dar dicas de vender, de crochê, tudo. Vou estar vindo com resenha, falando dos tapetes que eu ensinei. Vou vindo, estar vindo com live, quando for possível, quando a minha internet ajudar, vou voltar com as lives, tá? Esse é 2020. E quem for membro, gente, eu vou deixar claro lá pra vocês. Todo esse dinheiro que for daí, eu vou estar separando pra estar comprando barbante pro nosso canal, tá? Essa é a minha meta, entendeu? Quem for membro e tudo, fique ciente que esse seu dinheiro vai estar sendo pro barbante do nosso canal, tá? Ah, Roger, qual é a intenção? A intenção é simples, gente. Eu tô querendo montar um estúdio, tá? Já fui no marceneiro, acho que é marceneiro ou é carpinteiro que fala, não sei. Esses que faz móveis. Já vi a mesa ideal, do tamanho ideal pra mim encaixar o meu braço pra poder gravar. Já vi os quadradinhos pra colocar na parede, já vi as estantes pra colocar os barbantes, entendeu? Que eu quero colocar mais. Só que aí pra mim gravar, gente, eu quero ter o meu canto branquinho, tudo bem arrumadinho, bem organizado pra gravar. Pra gravar tanto live, como vídeos eu dando dicas, como também gravar minhas videoaula ensinando. Essa parte aqui vai ser a parte só onde eu vou guardar meus barbantes. Quero colocar a prateleira lá em cima também e encaixar, jogar barbante aqui, encaixar aqui de barbante. Então, uma coisa que me pesa muito hoje é o barbante. Pra me montar esse estúdio, gente, vai ficar caro, tá? Vai ficar caro. Mas eu quero melhorar o nosso canal, e é pro nosso canal. Então, todo o dinheiro que entrar, gente, do Seja Membro, vai ser pra isso, tá? Vai ser pra isso, vai ser pro nosso canal, pra me organizar. Porque, não sei se vocês sabem, eu me mudei de casa, tá? Eu tô numa casa maior pra ter o meu quarto e poder possibilitar de ter o meu armarinho e meu quarto. E agora eu quero montar meu estúdio, tá? E eu vou me organizar pra isso. Então, eu vou tentar sempre estar separando um dinheiro pra poder... Tá, pelo menos ir lá comprar a mesa, já viu o valor, os quadradinhos, as estantes, entendeu? E esse já mesmo foi foi num bom momento, né? Foi num bom momento. Então, gente, só um minuto. Foi, isso. Então, se você quiser e se você puder tá ajudando o nosso canal, será bem-vindo, tá? Fique ciente que será para tudo isso. Até porque também eu tenho que me organizar, gente. Esse ano eu vou para Mega, que vai ser em agosto. Uma passagem daqui para São Paulo é cara, né? E eu tenho que me organizar porque eu vou. Eu só não vou se Deus não quiser, mas por mim eu vou. Ano passado eu não fui porque eu estava doente, mas esse ano eu vou. Eu quero ir, porque eu já combinei com muita gente, a gente se encontrar lá, se ver pessoalmente, muitas inscritas, né? No dia que eu for pra Mega, eu vou falar o dia, gente, pra todo mundo tentar se encontrar lá, tá? Eu já conversei com a professora Paty Kelly, com um monte de gente, e a gente vai tentar se encontrar todo mundo no mesmo dia. Eu vou tentar ir todo dia, mas vamos marcar um dia pra todo mundo tentar se encontrar. E aí eu já tenho que começar a me organizar a partir de agora, porque uma passagem daqui pra lá é cara, né? E aí eu tenho que me organizar, entendeu? Entre viagem, eu tenho que pagar minha casa, que é o aluguel daqui, entendeu? Tem um monte de coisa que eu tenho que fazer, gente. Então, por isso que eu vim já deixar claro pra vocês, tá? Quem quiser ajudar a gente, vai ser de boa ajuda, vai vir de boa hora, tá? Porque, vou ser sincero pra vocês, o que eu pretendo fazer, tem que ter dinheiro. Tem que ter dinheiro, mas é pro nosso canal, entendeu? É pro nosso canal. E eu me viro nos 30, né? E se for preciso, vou pra rua de novo e vou vender meus trabalhos, sim, se for preciso, né? Mas eu não tô querendo ir, gente, porque eu fiquei meio com medo depois que eu fiquei doente e eu tive a recaída, refiz o tratamento, eu fiquei com medo. Porque o doutor falou, se eu ficasse de novo, meus pulmão tão fraco, tão... Ele falou um nome lá. E aí, se eu pegasse de novo, babau pra mim. E aí, eu fiquei morrendo de medo. Então, é isso, né? Minha meta para 2020 é montar o meu estúdio, tá? E o Seja Membro foi de boa hora, porque muita gente realmente me pergunta, tá? Muita gente me pergunta mesmo. Muita gente já deve ter visto aqui embaixo os comentários que queria me ajudar de alguma forma. Se você quiser me ajudar de alguma forma no nosso canal, fique ciente que o seu dinheiro que,
que você ajudar será pro nosso barbante e para ajudar no nosso estúdio, tá? Que eu vou estar montando e eu for comprando, eu vou estar mostrando para vocês tudinho, porque eu quero que vocês participem. Porque é pro meu canal, tá? E criei um canal novo e através desse canal eu vou trabalhar muito nele, tá? Nele mostrando minha rotina, minha vida, Roger Vida, tá? E se você puder estar se inscrevendo e compartilhar, deixar o like, vai ajudar muito a gente. Vai ajudar muito, porque qualquer dinheirinho que vim de lá, eu não monetizei ainda. Tem um mês o canal. Qualquer dinheirinho que vim de lá, gente, vai ser de grande ajuda. Vai ser de grande ajuda. Porque hoje em dia tudo é dinheiro. Então tudo que a gente quiser fazer ou melhorar, a gente precisa de dinheiro, né? E eu quero focar no meu canal. Em 2020 eu quero focar no meu canal. 2019 foi o ano que eu falei, eu vou chegar no meu 100 mil inscritos. Eu cheguei agora em janeiro. Deus me ajudou e eu consegui. Em 2020 eu quero ter meu estúdio, eu quero viajar, eu quero ir pra Mega, que é meu trabalho, eu quero ir, entendeu? Tô me organizando, vou começar a juntar dinheiro e conto com a ajuda de vocês, gente. Então quem quiser me ajudar e puder, vou ficar muito grato e muito agradecido. E o meu canal novo vou deixar aqui embaixo também. Se você puder se inscrever, ativar o sininho, deixar o like, vai ajudar muito a gente também, tá bom? Vai ajudar muito. É, aqui no nosso canal em 2020, que eu peço, gente, pra você assistir os comerciais, porque é através do comercial que a gente ganha, tá? E deixar o like, porque quando eu deixo o like, o YouTube, ele envia o nosso canal pra outras pessoas, ele indica. E aí automaticamente a pessoa, ela acaba, nem gosta de crochê, mas ela pode gostar do conteúdo em si, assim, nós falando, dando dicas, alguma coisa, e ele se inscrever. Aí isso vai estar ajudando muito a gente. Lembrando, gente, o YouTube é assim. Se você posta bastante vídeo, você tira alguma coisa. Agora, se você não posta, você não ganha nada, entendeu? É muitas das vezes por isso que eu não posto muitas videoaulas, porque eu não tenho tanto o barbante para ensinar, entendeu? Aí muitas vezes eu opto por uma encomenda, que eu vou ter o dinheiro à vista. Se eu trabalhar rápido, eu já pego o dinheiro, entendeu? O do YouTube eu tenho que postar a videoaula e torcer para ter visualizações, o pessoal assistir as propagandas para me ganhar em cima, entendeu? E não é lá aquelas coisas, ninguém fica rico com o YouTube não, gente. Até onde eu sei, quem tá começando não, tá? E se você posta vídeo, você tem alguma coisa. Se você não posta, você não tem nada. Essa é a realidade, né? Então, é isso, tá? Conto com a ajuda de vocês todos. Essa vai ser nossa meta pra 2020. Meu estúdio. Eu sonho com esse estúdio. Já vi muitas das nossas amigas e amigos que têm estúdio, sabe? Tipo assim, uma coisa, eu acho incrível, eu acho lindo, eu acho muito bonito. E eu quero investir no meu canal, né? E eu conto com a ajuda de vocês, tá bom? Eu deixei tudo explicadinho, né, gente? Vou deixar aqui embaixo meu Instagram de trabalho, vou deixar aqui embaixo meu canal novo, vou deixar aqui embaixo, eu tenho que deixar mais alguma coisa. Meu Instagram de trabalho e meu canal novo, vou deixar aqui embaixo. Conto com vocês, com a ajuda de todos vocês, tá bom? Um grande beijo. A próxima videoaula, gente, vai ser do tapete oval com square no meio, tá? Que é o vermelho com branco. Eu não postei videoaula tanto agora também, porque eu não crochetei esses últimos 2 dias, não fiz nada. Por quê, Roger? Meu, dor no braço, gente. Ela aliviou muito. Eu falei pra vocês, é só ficar sem crochetar que ela alivia. Tá doendo, mas tá bem menos. Pro que antes tava horrível. Fiquei 2 dias sem crochetar, sem fazer nada. Já amenizou bastante, bastante mesmo. Aí amanhã eu começo a gravar, tá? E conto com a ajuda de todos vocês. Qualquer dúvida, vocês comentem aqui embaixo. Tá bom, gente? Um grande beijo e até o nosso próximo vídeo.